Pô, você tá maluco de parar assim? Eu vou pro outro lado, Nanda. Você não vai pra casa comigo, não? Não. Eu tenho uma pesquisa pra fazer, tinha esquecido. Poxa vida, Léo. A gente precisa conversar, você sabe. Mas? Nanda, eu tô de saco cheio de conversar. Conversar não leva a lugar nenhum. A gente, por acaso, vai chegar a algum acordo? Não. Acho que não. Tchau. Vinho, café ou conhaque, madame? Ah, qualquer coisa quente e rápido. Eu duvido que você chegue primeiro. Pardon! Pardon! Ai, eu crazy! Olivia, e aí? Pardon. Você tá bem? Você machucou? Ai, eu tô bem. Eu só fui atropelada por essa holandesa barbeira e louca. Eu sou brasileira. Bom, então tá explicado, né? Porque todas as brasileiras são loucas e dirigem mal, até bicicleta. Não seja machista, Silvio. Olha, me desculpa, eu não costumo correr assim. Eu sou até muito prudente. Desculpa. Olha aí, Nanda, você atropelou a moça. Pedalando que nem uma doida, você pirou, Nanda. Que isso, Léo? Não aconteceu nada. É, não aconteceu, mas podia ter acontecido. Tá, mas aconteceu, a gente já se acertou. São brasileiros. Tá tudo bem, não tá? Tá tudo certo, não se preocupe, não tá tudo certo, Silvio? Claro. Acidentes acontecem. É. Pois é. A Nanda é muito boa disso, acidente. Pedir desculpa. Chega, Léo. Só queria ajudar. Pois já ajudou, pode ir embora. Muito bem. Prazer conhecê-los, viu? Prazer. Nervosinho o teu amigo, hein? É mal educado. Ele não é meu amigo, não. É meu namorado. Bom, mas tudo bem. Tá meio estressado, né? Hoje em dia, quem não tá estressado? Bom, ele tem razão pra ficar nervoso. Um acidente aqui pode ser uma dor de cabeça. Imagina se a Olivia tivesse se machucado de verdade. Ia ser uma dor de cabeça tremenda, imagina. Seria o final da nossa lua de mel. É. Lua de mel? Poxa, que lindo. Tô envergonhada agora. Mil desculpas. Imagina, lua de mel. Ah, não, para. Chega, eu não aguento mais você pedindo desculpas. Olha, vamos colocar um ponto final nessa história e começar outra? Não podemos ir contra o nosso destino. Nós nos conhecemos ao lado de um café. O mínimo que a gente tem que fazer é ir lá e beber alguma coisa. Pelo amor de Deus, vamos. Que ninguém de ferro. Vão vocês, então. Eu vou ficar por aqui mesmo. Ah, não, vem com a gente pra gente relaxar, rir do meu tombo. Não, olha, eu tô enrolada, eu não vou. Ah, vamos. Olha, eu acho bom você aceitar, ela não vai desistir. Ai, vem cá, me conta. Você mora aqui na Holanda? Vamos pegar tudo isso, gente? Será que estragou a bicicleta? Não. Olha aqui. Obrigada. Eu não acredito. Você mora numa casa barco? Eu e o Léo. O que tem, Olivia? Ah, pra Olivia tem tudo. Ela acha a coisa mais extraordinária. Me fez prometer morar algum dia aqui, numa casa assim. Quando mesmo? Ah, em algum momento entre os nossos terceiro e quarto... Jesus! Vocês são animados mesmo. É, animação de lua de mel, né? A gente fala cada coisa, promete cada loucura. Ai, depois passa, graças a Deus. Pra falar a verdade, eu tenho medo de ter o primeiro. Imagina o terceiro e o quarto filho. Ah, o primeiro já era, hein? Eu prometi ao seu pai. Só faltei assinar papel e reconhecer firma. É pra daqui a 9 meses, sem falta. 9 meses? Você tá grávida, Lívia? Ai, não, é brincadeira do Silvio. Ainda não, mas não é por falta de tentativa. Já entendi. Se acontecer, não vai ser nenhuma surpresa e nenhuma tragédia também, né? Ah, se eu engordar muito, vai sim. Bacana querer tanto, programar um filho. Ai, bacana deve ser a casa de vocês. Quer conhecer? Seu namorado não vai ficar chateado da gente invadir a casa de vocês assim? Não, imagina, ele foi fazer uma pesquisa na faculdade. Por isso o estresse, ele tá todo atolado com os prazos. Querem ou não querem? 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 Querem. Queremos! Queremos! Carmen! Carmen! Calma, Sofia! Calma! Papá! Tem alguém ferido aí? O Greg tá sangrando! Ai, minha Santa Rita de casa! Tem que tirar ele daí! Ah,
Constância! O que é que está acontecendo aí embaixo? Carmen, leva ele daqui para o papai não perceber nada. Constância, fala alguma coisa! Nada, não, seu Tid. Deve ser fogos de artifício. Veio lá de fora, da rua. Não, deve ter sido mais um carregamento de droga que chegou no morro. O pessoal avisa a freguesia desse jeito, fica tranquilo. Pareciam tiros. Tá tudo bem por aqui, papai, não se preocupe. Pega um copo d'água pra ele, Márcia, por favor, vai. Calma, calma, ô. Maluco, você é maluco? Podia ter passado. Para, Márcia! Ele já tá fora de si, por favor, não piora as coisas, por favor. Você pode ter certeza que se eu não acertei, esse cachorro é o da Márcia! Não, Márcia, tá com você! Calma! É o Márcio! Eu mato esse canalha! O que foi, Tid? Nada. Eu ouvi um barulho. Parecia um tiro, mas está tudo em ordem. Foi só impressão minha. Você dormiu bem, amor? Mais ou menos. Tive uns sonhos assim, ruins, sabe? Confusos. Que tal, então, a gente se levantar agora? Damos um passeio pelo jardim. Pegando um sol, conversando, tomando café à beira da piscina. O que é que você acha? Você vai se distrair. Você é sempre tão carinhoso, tão paciente comigo. A palavra não é carinhoso, nem paciente. A palavra certa é apaixonado. É isso que eu sonho. Você sabe disso muito bem. Você se importa se eu tomar o café aqui? Com você assim ao meu lado? Claro que não, meu amor. Vamos tomar café aqui. Eu só queria que você se distraísse, só isso. Viu? Eu tô assim meio zonza, aérea, entende? Agora, por exemplo, a sua voz tá longe. Como se não estivesse aqui perto de mim. Ai, é uma sensação estranha, de estranha. Sabe o que eu acho? Que isso é mais de algum desses remédios que você está tomando do que propriamente dos seus problemas de saúde. É isso que eu acho. Você é sempre contra os médicos. Não, contra não. Desconfiado. É isso que eu sou, desconfiado. Não me importa não, meu amor. Vamos ficar aqui e vamos tomar o nosso café aqui no quarto. Nós dois. Juntinhos. Como sempre. Estúpido, ele podia ter matado nós dois. O que você estava esperando que ele fizesse? Quantas vezes eu disse que isso ia acabar acontecendo? Ai, meu Deus do céu, agora que eu me separo dele de vez, entrego ele pra polícia. Não enfia a polícia nessa história, pelo amor de Deus. O estrago já foi grande, tá? Tá doendo. Tem que apertar bem. Procurar um médico. Tá sangrando muito. Vai, bebe essa arma. Bebe. E onde é que eu boto essa arma? Ah, pelo amor de Deus, vira essa arma pra lá. Me dá isso aqui. Olha, tem que chamar o Dr. Moretti, porque se a gente for pro hospital, vão querer saber o que foi que aconteceu. Mas se a bala tá aí dentro, vai ter que operar. Oh, meu Deus. Deixa eu ver, meu amor, deixa... Ai. Falei pra ninguém, só a Sabrina e o Vinícius sabem. É aquele casal de brasileiros que voltou pro Rio. Você me falou. São quatro pessoas. Quatro pessoas não é todo mundo. Nanda, escuta uma coisa. Você não tinha que ter dito nem pra uma única pessoa. Não preciso esconder de ninguém. Nem aqui, nem lugar nenhum. Pois eu proíbo você de dizer que eu sou o pai. Não, não.
Olha! Não me ofende! Não dá! Eu já te disse que eu não quero e que eu não posso ter esse filho! Eu quero! Eu posso! E deixe! Bem que eu desconfiei que você era de dar golpe baixo, golpe sujo! Ai, que eu não admito, olha, que teve gente não. que me falou que você ia me derrubar! Você não tem o direito de me ofender! Olha aqui! Eu vou fazer você engolir! Nanda! Você tá dando golpe sim! Fala cara que meu filho que você quer! E olha aqui! Se você não tivesse grávida, você ia apanhar de verdade, viu, garota? Eu te odeio, Léo! Te odeio, Léo! Sai! Sai! Nanda, onde é que você vai, Nanda? Nanda, vem aqui! Nanda, onde é que você vai? Pro inferno, que é melhor do que ficar perto de você. Não, espera, vamos conversar, Nanda. Eu não quero conversar com você, não. Não vem atrás de mim, senão me mato. Ô, Nanda, para com isso, vem cá. Sai, perto de mim! Vai! Cai de você, sai! Sai daqui! Toca, toca, toca e ninguém atende. E o do Léo? A mesma coisa. Você deve ter deixado o celular em casa. Não, não é isso não, Vinícius. Eles estavam se pegando feio. Melhor a gente dar uma passada lá, vamos? Você não acha que a gente tá se metendo demais na vida dele? Cius, Léo e a Nanda, eles estão infelizes. E eles são nossos únicos amigos, a gente tem que estar perto. Tá. Vamos. Maldita família! Nanda, você não sabe nem nadar, Nanda! E daí? Se eu quero me matar, o que adianta eu querer saber nadar? Olha, querida, me escuta! Eu tô nervoso, se tu tá mexendo comigo também! A gente só precisa conversar, acertar! Para! Ou eu me mato, ou eu vou ter esse filho longe de você! Mas girar ele eu não vou! Eu não vou fazer isso! Ele é meu! Vai embora! Vai pra asa da sua família! Não é isso que você quer? Pode ir. E fica tranquilo, porque eu não vou tirar sua reputação de bom moço. Todo mundo vai continuar te olhando com orgulho. Pelo amor de Deus, Nanda. Mas será que eu tô blefado? Você tá achando? Você sempre acha. Você acha que eu faço isso pra te dar um golpe? Não, Nanda, eu não acho isso. Você acha que eu tô fazendo isso pra te amarrar? Eu jamais faria isso porque eu te amo. Mas você pensa isso. Ok, Nanda, vamos ter esse filho, eu concordo. Agora desce daí, para com isso, vai. Você quer assumir agora? Nanda, eu tô confusa, a gente precisa conversar. Não precisa assumir meu filho, não. Não precisa. Ele pode viver muito bem sem você. Tudo bem, Nanda. Não vou mais tentar te agarrar e nem te convencer de nada. Acabou a festa, eu vou pra casa. Nanda! Ele não tá indo mais no curso. Acabou porque tinha que acabar. O que você pretende fazer agora, Nanda? Vou voltar pro Brasil. Assim que acabar meu curso e assim que der, eu volto pro Brasil. Então agora você vai no médico. Já tá de 3 meses. Vou. Eu vou no médico. E vai ligar pra sua mãe também, vai contar pra ela. Não, eu não vou ligar pra minha mãe. Vamos. Ela pode me proibir de voltar. Se eu chegar lá de surpresa, ela não vai ter outra saída, ela vai ter que me aceitar. Eu nunca imaginei que eu fosse passar por isso. Eu acreditei no amor dele. Eu acreditei que ele morreria por mim se fosse preciso. Como eu morreria por ele também. Você vai esquecer ele. Será? Oi. E aí, Nandinha? Eu acho que eu sei onde ele está.
Olha aqui, Nanda, se você vier aqui fazer escândalo, você perde o seu tempo, porque eu não me importo. Eu não sou o que você pensa. E nem você é aquilo que eu pensei todo esse tempo que passamos juntos. Cada um de nós deu o que podia dar. É verdade. Foi aí que eu vi que você é um pobre. Um miserável mesmo. Nanda, essa é a sua opinião, tá certo? Você quer comer alguma coisa? Mesmo que eu quisesse, eu não ia conseguir. Eu vou ser breve. Eu só vim aqui pra te dizer que eu te amei muito. Muito mesmo, Léo. Mais do que um dia eu imaginei amar alguém. Mais do que a mim mesma. Em que momento nenhum. Eu nunca imaginei que o nosso relacionamento fosse terminar dessa forma. Triste. Foi você que escolheu, Nanda. E você pode estar certo que eu vou ter essa criança. O nosso filho. Vou criá-la com todo o meu carinho. E sabe o que eu vou dizer a ela se algum dia ela me perguntar sobre você? Vou dizer que o pai dela morreu. Mas que foi um cara bacana. Um cara que um dia me amou muito. Mas que morreu antes mesmo que ela nascesse. Vou mostrar suas fotos pra ele. Vou mostrar as nossas fotos. O nosso barco. Tudo. Eu quero que ele veja como o pai dele foi bonito. Jovem, forte. Quero que tenha uma boa recordação sua. Mesmo sem conhecê-lo. Obrigado. Todos os filhos merecem bons pais. Caso não os tenham, uma boa mentira resolve o problema. Não é pecado mentir por amor. Nem é mentira. É só isso. Espero de coração que você seja muito feliz. Aqui e em qualquer lugar que viver. Quem sabe, de repente, virando uma esquina, a gente se encontre. Nanda. Fala. Seja feliz você também, Nanda. Fiz o que eu pude. Achei que você pudesse fazer bem mais do que você fez. Adeus, Léo. Adeus. Ô, Constância, minha mãe não tá no quarto. Ela saiu com seu pai pra dar um passeio pelo jardim. O Jorge e o Gregório ajudaram ela a descer. Ai, meu Deus. Que susto, eu pensei que tivesse acontecido alguma coisa, ela tivesse ido pro hospital, alguma coisa assim. Eu vou lá encontrar com eles, depois eu tomo café, tá? Vai, vai. Bom dia, meninas. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Domingos. Bom dia. Você viu pra onde foram meu pai e minha mãe? Vi, sim. Eles foram em direção à capela. Ah, obrigada. Ai, me vê um buquezinho pequeno de rosas pra levar pra Santa Rita? Claro. Pedido muito, agradecido pouco. Aqui, ó. Opa. Ó, se você me desse um pouquinho mais de tempo, eu arrumava direitinho pra você. Ah, não, assim tá ótimo. Obrigada. Nada. Bom dia, Fred. Bem? Dia bonito, hein? Você não tá mais pegando onda, não? Ah, meu pai tá no meu pé o tempo todo. E você, tá grávida mesmo? Tô. Não tá parecendo, né? Mas eu tô. Agora só preciso ter coragem.
Coragem por quê? Dói? Não. É que pra botar um filho no mundo, do jeito que esse mundo tá hoje em dia, é preciso ter coragem. Tchau. Vou atrás do meu pai e da minha mãe. Tchau. Pai? Mãe? Mamãe. Mãe. Nós estamos aqui reunidos, minha querida, para te dar um último adeus. Estamos muito tristes e infelizes, porque nada poderá suprir a sua falta. Ocupar o seu lugar nesta casa, que sem a tua presença estará para sempre vazia e inútil. Você partiu tão doce, tão suavemente, como viveu toda a sua vida. Eu costumava dizer, lembra? Que você não andava, mas pairava, levitava, acima de tudo e de todos. Essa leveza, essa delicada presença, agora vai nos faltar para sempre. Adeus, amor. Com seu pai? Olha como ela é mal educada! Calma, gente. Assim não chegamos a lugar nenhum. Eles não estão falando a verdade, Olivia! Ela está misturando as coisas, Olivia, e abusando. Não está se comportando direito como... Filha de empregada! Que isso, Sandra? A sua mãe é como se fosse da família, sempre foi. A mesma coisa seu pai, sua irmã, você. É, como se fosse. Isso sempre nos honrou muito, Olivia. Você sabe disso. Nossa gratidão é eterna. Eles querem que eu rasteje por causa disso. Cala a boca, Sandra. Parem com isso. Constância, não tem que me agradecer por nada.
Você sempre foi a minha segunda mãe e você, Zé, o meu segundo pai. Meu Deus, eu fui criada praticamente no colo de vocês, mais até do que no colo da mamãe. Isso. Isso faz da Sandra a minha irmãzinha. Ela é minha irmã, que nasceu da minha segunda mãe e do meu segundo pai. Pra mim não tem diferença nenhuma, ela é igualzinha aos meus outros irmãos. Nós fomos criadas juntas, dormimos juntos no mesmo quarto. É, foi pra você que eu contei meus segredos de adolescente. Poxa, como é que vocês podem brigar por causa disso agora, depois de tantos anos? Gente, por favor. Por favor. Hoje nós estamos vivendo um dia muito, muito, muito difícil. Por esse dia. E pelo carinho que a minha mãe sempre teve por vocês três, não vamos brigar. Eles queriam que eu voltasse lá pra fazenda. Pra que ela dê um tempo, como vocês dizem. É, um descanso pra todos, não é? E a gente trazia a Thelminha pra cá, pra dar uma ajudada. E também pra ter a oportunidade que ela nunca teve. Eu não volto pra lá! Nem que a vaca tussa! Olha a maneira dela falar. Gente, vamos esquecer isso. Vai, olha, tem outra coisa. A Sandra não vai voltar pra fazenda, não. Não vai porque eu não quero. Eu gosto muito dela e eu sei a falta que ela vai me fazer como amiga. Como empregada nunca foi, né? E depois, isso não impede que a Thelminha venha pra cá. Ah, não. Não, a minha irmã aqui nunca. Tá vendo nunca. O egoísmo? Tá? Irmãos são assim mesmo. Olha, sobre a Thelma vocês resolvam, mas a Sandra não vai. E agora vamos fazer as pazes. Pais e filhos não podem ficar magoados. Pai, Sandra, dá um beijo no seu pai e na sua mãe, vai. Sandra. Ai.